muito pouco tempo, Francisco José se torna um dos nomes mais populares da canção ligeira portuguesa. Em particular, junto a um público muito especial, o público feminino, que lhe dá o título de O Coração que Canta. A sua voz nessa época, e os mais antigos aqui da colônia portuguesa lembram bem disso, a sua voz era pujante e a sua dicção perfeita. Era um cantor português que cantava com sotaque, mas todos os brasileiros entendiam perfeitamente todas as palavras que eram ditas. Por isso o sucesso dele. Exatamente. Em terras brasileiras. Eu encontrei uma senhora ali atrás e ela falou para mim: eu vim aqui não só por causa de você, eu vim aqui para relembrar o meu querido Francisco José, que eu conheci pessoalmente. Muitas pessoas, eu estive conversando com várias pessoas que vieram com a curiosidade de relembrar todo o repertório dele, e é o que a gente vai fazer aqui, extraindo o que de melhor ele nos deixou. Mas essa imagem dele na época era uma imagem de bonitão, de galã. Galã. E em Portugal ele já tinha um sucesso como galã. E ele voltou a Madrid para fazer mais gravações. E uma música, nesse segundo retorno a Madrid, ficou marcada. Alguma coisa de doido. Não, doido porque Francisco José, o seu maior sucesso foi no Brasil. Mas a saudade da sua terra natal, da sua Évora, de Lisboa principalmente, ele cantava muito Lisboa, e do seu país, Portugal, como não só ele, como nós, falar do nosso país, falar do nosso Portugal, nos deixa realmente doido e louco por aquela terra que nós deixamos, embora tenhamos encontrado aqui uma segunda pátria, que é o Brasil, que tão bem nos acolheu. Doido sim, mas não louco. Sou doido, ainda bem. Eu sou feliz por me julgar assim. No entanto, eu nunca fiz mal a ninguém. Quero aos outros o que quero para mim. Dizem por aí que eu sou doido, que me importa? Essa voz do povo é para mim que era. Pois quem bate a minha porta tem o pão que o conforta. Sincera, sou doido por ti, minha mãe, a estrela que tem mais fulgor. Sou doido por ti, meu bom pai, que estou o meu melhor. Sou doido por ti, Portugal, a pátria onde um dia nasci. Deixei falar quem assim tem prazer. Não viveu nem viveri a inveja. Nem desejo falso amigo ver sofrer. Dizem por aí que eu sou doido, que ilusão. Dizem por fim tanta coisa por aí. Mas tenho mais coração, mais